Tenho muita curiosidade. Você acha que tem mulher que se atrai por esse cara narcisista? Se, e se a mulher se atrai por um homem, um psicopata, um narcisista, esse jeito dele, você acha que é atraente para algumas mulheres? Total. Porque? Por Eu quê posso que, falar por que, mim? Que, por favor. É assim, o narcisista, ele como ele é uma pessoa que ele tem a falta falsa autoestima. E então a pessoa que tem autoestima alta, a gente fala assim, nossa que poder. Nossa, que mulherão, que cara, né? A gente, a gente vê a pessoa com a autoestima alta como uma pessoa assim muito empoderada, muito interessante. Então, o narcisista se mostra assim, autoestima boa e ele é o cara. Só que tem um porém. Ele primeiro ele faz um, ele é como que se chama? Love bombing, bombing, love bombing. Eu fiz um love vídeo sobre bobing. isso. O que, que é isso? É uma bomba de amor. Ele trata a mulher que nem rainha. Ele faz de tudo para essa mulher, ele elogia ela. Ele faz isso tudo. Ele encontra uma mulher, possivelmente, para amá-lo. Aquilo que eu falei, né? Que ser devota. Quer, sim. Uhum. Aí ele, tipo assim, essa aqui vai me amar. Essa aqui vai fazer de tudo por mim. Essa aqui vai ser meu capacho. E eu vou ser o maior em cima dessa mulher. Aí... Ele faz essa, esse, essa, essa bomba de amor. Só que é em curto prazo. Então, essa mulher pensa assim... Ganhe na loteria, amiga. Ele faz de tudo por mim. Ele dá os céus e a terra. Ele me elogia. Eu sou linda. Eu sou maravilhosa. Eu tô mais bonita por causa dele. Isso é muito... É um curto espaço. Porque se ele for narcisista, no começo, ninguém quer. É verdade. Então, você... Ela pega... E ela fala, cara, que homem meu. Ele me trata que nem rainha. Mas é muito rápido. É coisa de um mês, dois, gente. É muito rápido. Porque ele precisa arrebatar essa mulher o mais rápido possível. Tipo, casa comigo. Ele, ele é capaz de até fazer um filho nessa mulher. Hum. Aí, o que, que ela faz? Então, ela se atrai. Porque, aparentemente, ele é empoderado. Se for um narcisista... É, Ai, não, bom. tem dois tipos. Tem o vulnerável. E tem o um narcisista... Aí, é, sempre, é, sempre grandioso. Né? Eu aprendi isso também Vulnerável no numa... e o grandioso. O grandioso é o extrovertido. O cara que é pá, chega chegando. Geralmente são políticos. Hum. Pastores. Não tô falando todos, tá, gente? Pelo uhum. amor de Deus. Geralmente mas a grande maioria. Que são. Que, não que, que, que tão... todas as é, pessoas que são essas né, são É Isso. Só, mas eles estão sempre no poder. Hum. O narcisista grandioso sempre tá no poder. Ou ele é um político, ou ele é um padre, ou ele é um pastor, ou ele tá na frente de uma empresa, ele é um CEO que fala. Sim, sim, sim. Né? Aí. A, a mulher fica louca. Fala, gente, tô com um cara, cara top. Pica. Aí, quando ele acaba, ele começa com os abusos, que é sutil. Nossa, é... pra que você vai na academia? Ai, pra que que. Pra que você tá passando essa maquiagem? Pra que? Não vai mudar em nada a sua cara. Isso é um exemplo. É, e aí, ele começa com esse sutil. Aí a mulher fica acreditando: não é verdade? Pra que, que eu vou na academia? Ai, nem precisa. Então a mulher começa a se afundar. E aí, isso é um abuso sutil. E quando ele já tá abusando total dela, ele, ela já tá dominada. Aí ela fala hum. assim: cadê? Eu tenho, eu, ele tem que mudar. Aí, hum. onde a mulher fala: ele, eu tenho que mudar ele. O que que eu fiz pra ele estar tá assim comigo? Por que, que ele não fala comigo? Por que, que ele tá rude? Por que, que ele não me elogia mais? Ele me elogiava tanto. Nossa, ele mudou ele não mudou. Esquece essa palavra que ele mudou. Você tem que entender, ele não é daquele jeito que ele era quando Nunca te conheceu. Nunca foi. Ele só, Nunca fez, foi. só vendeu ele peixe foi, mesmo, Ele né? só vendeu peixe. Hello my friend, você tá no canal de cortes do Papo Mil Grau. Muito obrigado por assistir mais esse vídeo. Já se inscreve no canal para dar aquela moral pro nosso trampo. Tamo junto.